Fala galera do YouTube, sou o Udi do TV King Cobra. E eu sou o Léo do TV King Cobra e hoje lhes trazemos com toda honra do mundo Senran Kagura Estival Versus, esse jogo japonês com um nome super complicado de se pronunciar. Que correto? Eu não quis falar, porque eu não ia conseguir falar. A gente tava decidindo pra ver quem que ia falar, porque ninguém conseguia falar o nome desse troço. Então... Bom, vamos começar, assim, tipo, dando uma análise, assim, do jogo. Esse jogo, ele já tinha na PSN japonesa e saiu agora pra PSN americana, brasileira, pra outras, pra todas outras. Liberou. Diferente do Dead or Alive Extreme Taste, que não foi liberado, foi um jogo excluído para os outros lugares por questão de peitos. Isso. E... por questão de polêmica. E, na verdade, eu não entendi muito bem o motivo e nem procurei saber. Mas como eu vou trazer vídeos dele, porque eu comprei ele em mídia digital e tá vindo de fora, eu vou procurar saber o porquê pra explicar, né? Porque seria legal também saber por qual motivo. Porque esse jogo, que vamos mostrar agora, é um dos jogos que é no mesmo estilo do Dead or Alive do Extreme. Tipo, é meio polêmico, entendeu? É um jogo japonês, né? Tipo, não querendo dizer nada mal. Tipo, é um jogo muito bom, eu gosto muito desse jogo. E é raro você ver vídeos de pessoas brasileiras fazendo esses jogos. Então, espero que vocês gostem desse vídeo. Então, vamos lá. Aqui temos o Kagura Millennium Festival, onde a gente pode jogar o modo história, que contam com 8 dias. Esses 8 dias você joga com todas as personagens que tem do jogo, que são... Quantas, Léo? 32 personagens no total, contando com o personagem comprável, né? Isso. E uma delas sendo o personagem do Dead or Alive, que seria a Yanni. E no Dead or Alive é engraçado que no Doa tem a roupa das personagens do Senran Kagura. Isso é uma coisa legal, é tipo como se tivesse uma ligação os dois jogos, entendeu? E o que eu percebi que nesse jogo também vai ter personagens novos. Aqui, ó, a gente pode ver os personagens. Esse jogo é baseado em um anime, tem um anime pra quem quiser assistir, é o mesmo nome, só não tem o Estival Versus, se vocês quiserem assistir. É legal, é um anime bom. E a maioria dos personagens novos que tem aqui são tudo DLC. Os personagens focados na história do jogo são a segunda fileira, que seria Asuka, Ikaruga, Katsuragi, Yangyu, Hibari e Rin. E a outra pronunciar o nome dos personagens do que o nome do próprio jogo, né? É. Homura, Yomi, Ikaji, Mirai e Haruka. Essas são as personagens principais, tendo o sensei delas, né? Na verdade, dessas meninas que são as vilãs na história, a Rin é a sensei delas. E das outras aqui, o sensei delas é homem. Eu esqueci o nome. Me desculpa, mas eu esqueci. E o resto dos personagens são em DLC. É, tipo, engraçado, né? O resto são tipo de ovas do anime. Então, aqui mostrando qual é o modo missão, temos o Dressing Room. O engraçado desse jogo é que, tipo assim, os personagens, quando você se transforma, você pode se transformar com cada personagem. Elas, tipo, mudam a roupa. Mas aí, o engraçado é que no jogo você pode mudar a roupa de cada personagem na escolha que você quiser. Tanto que no anime, elas se transformam, tipo, na roupa que elas querem usar, tipo... deixa ela mais forte e é o estilo de roupa que elas querem usar. Um exemplo é da Suki. Ela tem essa roupa, mas transformando
Ela fica com outra. Entendeu? Mas, assim, mudando o poder. Entendeu? Ela fica mais forte. O cabelo eu que mudei. Porque você pode mudar o cabelo, pode mudar a roupa, tudo. Você pode mudar tudo. Então, vamos mudar aqui. Bom, feito isso, mostrei já aqui o Dressing Room. Não vou mostrar completamente, mudar a roupa do personagem, porque é muita coisa, entendeu? Mas é um fator legal do jogo, de você poder modificar o personagem, entendeu? Mas sabe qual que é o melhor do Dressing Room? O qual, Léo? Você pode apalpar as meninas. É, pra quem é tarado, isso é bem legal. Vou ali com a Edipa, tá, ó. Fica esperto. E temos aqui o Shinobi Dojo. Essa é a parte mais legal, eu acho, assim, do jogo. É onde você pode jogar online com seus amigos. Até 10 pessoas, 5 contra 5. Tendo vários modos de jogo, isso que é legal. Desde Deathmatch, desde Free For All, e de pontos, e de sobrevivência. Hoje aqui a gente vai colocar... Eu vou colocar uma batalha de eu e o Léo contra a máquina. Só pra mostrar as batalhas. Aí outros vídeos eu vou mostrar dos personagens, cada personagem, lutando com cada personagem, e até PVP entre eu e o Léo, entre eu e outras pessoas que tiverem um jogo, porque é difícil ver alguma pessoa brasileira jogando esse estilo de jogo. É bem difícil achar mesmo. Mas aqui, ó, vou criar pra vocês verem. Aqui eu posso mudar o nome da sala. Vai puxar parado mesmo, né? É. Aí aqui, condições da batalha, você escolhe. Tem tantos, mas eu gosto do Shinobi Team Deathmatch. Free for All, você escolhe, ou Team Battle. Team Battle é por equipe. Eu posso escolher 4 players, então seria 2 contra 2, ou 10 players, 5 contra 5. Eu vou colocar 4, porque tipo, será eu e o Léo, mas contra mais 2. Aqui eu coloco quantas vidas tem que ser arrancada do personagem para acabar a batalha. O máximo é 5. Parece pouco, mas é demorado. E deixar 15 minutos. Eu posso escolher aqui também se eu quero deixar personagens no meio do jogo para lutar. Tipo, ele é um estilo de jogo que tem vários personagens atacando. Então eu não gosto de deixar isso num PVP. Eu acho legal 2 contra 2 ou 1 contra 1, que é uma coisa legal. Itens no campo eu deixo para você poder pegar vida, essas coisas. E só. Vamos lá então. Isso. Ah, não, eu esqueci de colocar a senha. Eu vou colocar, vou voltar, colocar a senha. Ah, não, mas você criou uma sala, né, Léo? É, só que aí como eu vi... Bom, eu vou só colocar a senha aqui. Não, eu volto então, Léo, e crio. Eu crio. É só, tá, só eu mudar aqui, ó. Não, vou ter que voltar. Calma. Vou voltar então. E esse jogo aqui tem multiplayer local ou é só online mesmo? Só online. Ele não tem. Eu senti falta disso nele, entendeu? Seria uma coisa bem legal se tivesse. Sabe, porque, pra poder assim, jogar. Os jogos de anime, Naruto, Dragon Ball, J-Star, tá certo que nenhum é tetinha, mas. É. Tipo, a maioria tem multiplayer local, então nesse jogo aqui, se você tiver 2 controles, ou 4, ou sei lá quantos, na tua casa e quiser jogar com um amigo seu, ou uma amiga sua, sei lá. Tá criado, Léo, só você procurar. Tipo, todo mundo na mesma sala, você não vai conseguir. Você tem que jogar com alguém que tem outro sistema PS4 pra poder jogar online. Ok, vou procurar aqui. Bom, vocês podem perceber que o Léo tá toda hora falando de peitos. Vocês acham assim, nossa, esse menino é tarado, não sei o que lá. Mas não. Nossa. Esse jogo, ele tem um nível de... de taradice extreme no negócio. Ó, só a começar pelo fato de que ganha, assim, no X1 ganha quem conseguir tirar a roupa da outra primeiro, né? É. Esse é o que faz a outra subvencida. Você vai com a Kagura? Não, eu vou com a Homura. Beleza, porque eu vou colocar ela como pra lutar contra. Colocar ela. Te prepara, amigo. É, pra ser mais difícil pra gente. Nossa, e vou colocar a Narako. Difícil, ó, a dificuldade ali.
E deixar no máximo a dificuldade. Nossa. É, tomara que a gente ganhe, Léo. Não, então, tomara que a gente não apanhe muito, isso sim. É, hein? Então. Bora começar. Ready? Sainz, sim. Não sei o que significa, mas enfim. Preparando a partida. Não que esteja escrito preparando a partida, mas é isso, entendeu? É basicamente isso, mais ou menos. E pelo menos, a gente não vai ter que se dar o trabalho de editar, de assim, de fazer uma edição pra colocar tarja preta aqui, por mais que seja um jogo meio tarado. É. Porque o próprio jogo já faz isso, coloca aquele brilho que dói até o... dói até a mente de ver. Bom, galera, aí vocês podem ver que a mente esse é um jogo é, que tipo, tem um movimento muito legal. Os personagens têm movimentos muito legal. É, você vai lutar contra quem? Eu pego a Naraku. Nossa, a Naraku tá aqui em cima de mim. Não, então eu pego a Kagura. Quer dizer, a Kagura me pega, né? Gente! Toma! Nossa. Eu lembro que da última vez que a gente tirou essa batalha, que eu lembro que eu fui ainda com a Homura. Tipo, meio que a gente sofreu um pouquinho. A gente, acho que a gente ganhou, mas a gente sofreu um pouquinho. Eu tô mais acostumado a jogar com a própria Kagura, inclusive, peculiarmente, o nome dela tá no título do jogo. Né? Então, dá pra... Cara, gente, e uma coisa que eu falo desse jogo, que deveria ter nos outros jogos, é a destruição, tipo, a roupa, entendeu? Tipo, nesse jogo, ele não é tão conhecido, mas você vê que, tipo, ó, a roupa do personagem vai se desintegrando, tipo, conforme você apanha, entendeu? É uma coisa que deveria ter em todos os jogos. Ó, eu me transformei. No jogo em si, aqui no modo online, não mostra você se transformando. Tanto que, né, é meio difícil. Ó. Esse é o especial mais fraco. Ai. Vai ficar na área. Derrubei a Kagura. Se eu não pegar um pergaminho o mais rápido possível, eu meio que me lasco aqui, porque eu já tô até vendo estrelinha. E assim, quando alguém te dá um nocaute, cara, essa Naraku tá mais chata do que normalmente. Ela fica dando uma de yo-yo no céu. Vai morrer. Cuidado que você morre mesmo tendo um pouquinho de HP ainda, vai entender. Enfim, essa Naraku fica mais chata do que ela fica dando yo-yo no céu, né? Aí, mesmo no nada. Nossa, olha. Deixa eu. Tô levando um couro pra Kagura, sério. Eu já morri uma vez, amigo. só pra deixar claro, tá? Já morri uma vez. Nossa, velho, eu tô sofrendo. Você não tá sozinho. Mas a Kagura tá quase isso, morrendo. Cara. Não, essa aqui também, só que o problema é, ela tá quase morrendo, eu tava com a HP cheio e mesmo assim ela tá se trucidando. A primeira vez que você tentar ela, eu reduzi o HP dela quase zero. E agora? Nossa, gente! Você tava quicando ela agora. A suruba aqui. Nossa, agora a Kagura né? Se entreteu comigo, tô lascado. Tá as duas aqui em cima de mim. Nossa, Léo, por que? Nossa, lascou pra nós, gente. Tá nem toma, como. Meu especial. Derrubei a Kagura. Segunda vez já. Aí sim! Nossa, eu achando que, tipo... Eu ter derrubado a Naraku uma vez já foi mais suficiente, hoje já consegui derrubar a Kagura duas vezes. Tá certo que ele tá jogando com a Suma, mas... Ah, só que é um dos personagens que eu mais gosto, tanto no anime quanto no jogo. Nossa, tem que achar alguma coisa pra mim. Nossa, tem bomba, velho. Nossa, morri pela segunda vez, mas eu matei a Naraku uma vez, velho. É assim, tá esse jogo é tipo, você pode morrer,
e não perder totalmente a sua roupa, né? Você pode morrer sem ficar totalmente despido. Mas... Olha o Felipe pedindo pra mandar convite. Depois manda. É que não chegou a notificação aí pra vocês, mas... É, mas fez um barulhinho. É. Nossa, tô atrás de mim, mano! Não, Ana, eu tô tentando ir aqui em cima da Naraka, mas tá difícil. Nossa, me deu logo, coitado. Aí, aí, ó. Arreda o pé daqui. Nossa. Pega a máquina. Morri sem ter nenhuma oportunidade de me transformar em Shinobi, entendeu? Tenta se virar aí por enquanto, eu tô chegando aí já. Aí. Aí, nossa, morreu. Tem um vácuo. Nossa, nossa, nossa! Ei, cara, tô errando tudo, gente do céu. Ele mandou uma mensagem, mano. Nossa. É pior assim, o Felipe, como ele tem um temperamento um tanto peculiar. Peculiar. A primeira mensagem que ele manda é CDT, ou seja, convite. Porra, né? Ter, é, não, aí a segunda mensagem, se a gente não mandar convite pra ele, a segunda mensagem ele manda 2 minutos depois. Aí fica, convite, porra. Aí a terceira mensagem mais 5 minutos. Toma, Kagura. É convite, porra. É isso que eu gosto, ó. Aí depois é convite caralho, convite você, convite isso, convite enfim, entendeu? Nossa, Léo. Homem especial. E derrubei a Kagura de novo. Quarta vez. Nossa, acho que é a última derrubada essa. Não. Não, não é. Caramba, tem que ser quantas derrubadas? Eu acho que é 10. É, né? Tipo assim, ah não, ainda faltam mais 3 derrubadas. Tá, gente, ali é o medidor de, acho que de vida que elas têm. O 3 em ele. É. Porque esse medidor diminui em vez de aumentar cada vez que a gente mata ela. Nossa, especial. Nossa, agora só picamos, velho. Ó, só pica aí. Ó. Vardinho, me deu um chuchu na bunda. Engraçado. Nossa, aí sim. A Kagura se transformou num Minion. Coitado. Você, nossa, ó. Rebaixando, hein? Boa. Nossa, nem dá, velho. Dei o meu especial de olhinho quadrado, você deu o seu. Eu já fico o seu, não sei se foi de olhinho quadrado ou olhinho quadrado. Não, ela vai levantar. Pô, aí, agora não vai levantar mais. Só mais uma derrubada, Léo. A Kagura já vai. A Naraku também. Vamos lá. Ah, errei o especial. Droga. Eu acho que eu tirei ela de você, foi mal. Mas também o único jeito que eu tenho que chegar nessa desgraça é com o triângulo. Aí, se eu mesmo mandar ela pra longe. Ela se transformou bem na hora. Bom, mas... Nossa! Oi, pegou. Ai, nossa, eu fui tentar chegar e me lasquei mais que você. Aí, Léo. Boa! Pegou. Droga, pegou certeiro. Agora ele mandou CVT com 3 T's.
Nossa, nossa, nossa. Ah, eu fiquei pelado. Boa. Nossa, fiquei bati pelado. Na rede do gol, fiquei preso. Fiquei preso na rede do gol. Aí, agora tá tudo censurado aqui, ó. Os brilhos no meu peito. Pronto, ganhamos. Ah, você pelado ali, levantada. Bom, galera, esse foi um vídeo de Serankagura versus Estival versus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, compartilhe, comenta. E se inscreva-se no canal aí embaixo, do lado direito. E agradeço a todos que tenham assistido. E é isso. Espero vocês no próximo vídeo. Falou, galera. É isso. Falou, valeu, falou, tchau.